Bem-vindo, seu Zé, Dona Maria. Aqui quem vos fala é o comandante Tonho de Orminda, que tem também como subcomandante Juninho de Adileuza, filha de Zé do Rádio. Obrigado por escolher a Companhia Menezes Online, que agradece a preferência e principalmente sua coragem. Este é o voo 000005, com destino a Palafoço, com escala nas Craíbas de Lino. A previsão do voo é de uma ladainha e meia até Craíba de Lino, e de lá para Palafoço, mais um cabelinho de sapo. Vamos dar início à instrução de segurança. Esta aeronave possui três saídas de emergência, uma na titela do avião, outra debaixo da asa esquerda e a outra já beirando o sobrecubo. Em caso de despressurização da cabine do avião, cairão imagens de Padre Cícero Romão e um terço benzido por Frei Damião. Em breve daremos início ao nosso serviço de bordo, onde será servido tapioca feita por Cid Lenivaldo, sanduíche de queijo do Carié, uns preazinhos assados feitos pelas filhas de João de Liliu, e um docinho de batata de umbu feito por Tica lá na Serra d'Água. Além de uma boa música na voz de Fernando Menezes, da banda Dissonante. A previsão de chegada a Palafoço é no pingo da meia-dia. A temperatura local vai estar por volta dos 49 graus e meio, e ainda bem que nós estamos no inverno. Atravessamos uma zona de turbulência ao atravessar a Serra d'Água, mas não precisa se preocupar, que é só até ali o Triângulo de Petrolândia, pertinho ali do Jardim Cordeiro. Tenha a todos uma boa viagem. A companhia Menezes.